Boa noite, auditório. Boa noite, jurados. Boa noite, maestro Zezinho. Boa noite, seu Silvio Santos. Boa noite. Boa noite, mas por que você veio assim tão afobado? E por que você falou assim, obrigado? É um grito de guerra lá do meu serviço. Ah, do seu serviço. De identificação. Lá no seu serviço, mas aonde é o seu serviço? Posso falar? Claro que pode. Trabalha no Bradesco, da Agência Nacional. Pelo contrário, até deve falar muitas vezes do Bradesco. Quero aproveitar a oportunidade de mandar um abraço para o Lázaro Brandão, que é o presidente do Bradesco, e para os funcionários do Bradesco, que tratam muito bem a minha empresa. Obrigado a todos vocês do Bradesco. Você mora lá na Cidade do Céu? Na Cidade Mãe de Deus? Cidade de Deus? Cidade de Deus, não moro. Você não mora lá? Moro em Itaquera. Você mora em Itaquera. E trabalha... Inclusive, meu gerente, o Batata, mandou um abraço para o senhor. O Batata? Exatamente. O Batata? O Batata. O Batata? O Batata. Não conheço. Mandou um abração. Mas o Batata mandou um abraço. E você quem é? Eu sou o Paulo. Você não é o Batata? Não sou o Batata. O Batata sou é o gerente. Mais conhecido lá como Paulão. Você é o Paulão? Exato. Mas por que razão? Não sei também. Bem, também. Ah, também. Então é o Paulão? Exato. Muito bem. E o Paulão vai cantar que música? Silvio, eu gostaria de cantar Beijinho na Boca. Do Beto Barbosa, mas antes, com a sua permissão, eu gostaria de mandar um alô. À vontade. Eu queria mandar um alô para minha mãe, que eu tenho certeza que ela está me assistindo. Eu queria mandar um beijão para ela, para o meu pai, o pessoal de Guaianazes, e também o pessoal da Nacional. Que Nacional? É o banco que eu trabalho, é o nome da agência. Mas não é o Bradesco? Exatamente, Bradesco, Agência Nacional. Ah, entendi. E você falou para os seus colegas? Todo mundo, toda a moçada, toda a galera mesmo de lá, que me deu maior força, realmente. Mas como é que é dar a maior força? Explica o que é isso, maior força. Eles falam muito de maior força. Como é que é a maior força? Ah, porque lá no banco, eu vivo cantando, eu já chego detonando, já chego detonando. Então o pessoal falou, Paulão, por que você não vai no Silvio Santos e tal? Ah, então falei, o pessoal anima, dá força e anima. Vai lá, vai lá. Falei, é comigo vai. Mesmo. Aí você veio. Inclusive eu falei, eu vou mandar, vou dar meu grito de guerra pra eles. Como lá. É que é? Obrigado. É como eu sou identificado lá. Obrigado. Obrigado. Esse do é do capeta. Do caramba. Bem enfático mesmo, bem enfático. Repete, vamos lá. Obrigado. Obrigado. Maestro, vamos ouvir o candidato. Vamos lá. Parou, maestro. Parou porque a música dele é dançante, então tem que tirar o microfone, Palmar. Você não pode... Você me avisa quando é dançante, segura, claro. Obrigado. Ele vai cantar essa música com parado. Essa ele tem que se dançar, tem que jogar o corpo, tem ritmo. Vai, maestro. Ah, não apre... Maestro! Quando a música é dançante, tem que tirar o microfone. Quando é romântica, tem que deixar o microfone. Não esqueça disso. Agora pode prosseguir. Por favor. Maestro, eu gostaria que você não te esquecesse, porque são coisas que atrapalham o programa, tá bom? Quando é romântica, microfone fica no lugar. Quando é dançante, você tem que me avisar para o candidato tirar o microfone. Não é verdade? Tá legal. Obrigado. Maestro! Você pensou que eu ia atrapalhar você, não pensou? Agora não era para atrapalhar. Obrigado. Gostoso, doce é, meu amor, o que será? Garotinho, com bom arrebitado vem, e eu vou te ensinar a dançar merengue. Ai, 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 merengue, vestido gostoso pra balançar. Deixa rolar que vai, deixa rolar que vem, fantasias na cabeça. Obrigado! Obrigado! Foi classificado! Obrigado! Foi classificado! Obrigado! Foi classificado! Obrigado! Vamos continuar.
dentro de alguns minutos, chamando do programa. E o maestro Zezinho, dentre os que foram classificados, escolhemos três candidatos. Vamos ver qual é a opinião do auditório. Quem manda é o auditório. Vamos ver quem vai ganhar 10 mil, quem vai ganhar 5 mil, quem vai ganhar 3 mil. Roberto Santos cantando Atual Realidade. Desmata a floresta, fazer queimar. É burrice, não dá com nada. Deixar uma criança ser maltratada. É burrice, não dá com nada. Não dá com nada. Esse processo imundo. Tem gente que trabalha, mas ganha um vagabundo. Empregar um cara que não faz nada. É burrice. Elias Alves cantando Felicidade. Vamos ouvir Elias Alves. Gesto, golpe de ternura. Se a vida volta logo pro lugar. Uma palavra, uma coisa dura. Só sentimento pode libertar. O tempo faz o jogo dos desejos. Eu sei que você sabe esperar. O dia amanhecer por entre os dedos. E aí saber que eu sou bom. Cantando Beijinho na Boca. Beijinho na boca, gostoso, doce, velho. Meu amor, o que será? Garotinha do fogo, um arrebitado vem. E eu vou te ensinar a dançar merengue. Ai, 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 merengue. E te coloco pra balançar. Toca, toca, merengue. A senhorita você vai gostar. Deixa rolar que vai, deixa rolar que vem. Vamos ver quem é que o auditório vai escolher. Vamos ver, o auditório vai escolher através de palmas, as palmas de vocês para o candidato.